Um abrigo clandestino foi interditado em Valparaíso de Goiás hoje. 6 idosas foram resgatadas e devolvidas para suas famílias. A operação foi realizada em conjunto pela Polícia Civil de Goiás e Ministério Público, após denúncia anônima pelo Disque 100. Delegada regional de Valparaíso de Goiás, Sâmia Nogueira, explicou que o local era insalubre, possuía alimentos sem condições de consumo e também não possui qualquer autorização de funcionamento. Essa clínica seria uma casa que não teria alvará de funcionamento, mas estava recebendo pessoas mediante paga. Inicialmente, quando fizemos a abordagem, no local só havia uma cozinheira e essa cozinheira fazia às vezes de cuidadora. No local realmente totalmente insalubre, a água que era servida para as vítimas era água de poço, diretamente do poço para as vítimas, totalmente bagunçado, muita sujeira, não tinha estrutura para pessoas que precisam de acompanhamento. E as vítimas tinham um perfil, eram 6 mulheres, entre 40 a 60 anos, foram realmente suas famílias que contrataram prestação de serviços para que elas ficassem lá, e a proprietária responsável pelos contratos vai responder pelo crime contra o consumidor, de fornecer mercadoria inapropriada para consumo, né? Os alimentos, a estrutura totalmente inapropriada, principalmente para pessoas que precisam de cuidados mais rebuscados. Foram encontradas 6 internas com idade entre 40 e 60 anos em situação delicada, que receberam atendimento médico e logo em seguida foram encaminhadas às suas famílias, que também irão responder por abandono de pessoas com deficiência em caso asilar.